Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Minhas gatonas e meus gatões que acompanham o canal. Hoje eu vim trazer para vocês um vídeo super legal, como vocês viram aí na descrição do vídeo. Gente, essa é a minha cabeceira. Olha que coisa mais linda. Quem olha assim nem fala que fui eu que fiz, né? Pelo menos eu não tô acreditando que fui eu que fiz. Gente, eu achei que fosse bem difícil, gente, mas eu amei fazer, tá? Como foi a primeira vez, assim, foi meio complicado para poder pegar o jeito e ir fazendo. Só que depois que eu fiz, eu vi que é uma coisa, assim, bem simples e bem fácil de fazer. Então, eu decidi compartilhar essa minha ideia com vocês, porque às vezes vocês não querem gastar, então quer dar uma economizada aí. E posso dizer para vocês com toda certeza, economizei pra caramba, nessa cabeceira que eu fiz. Durante o vídeo, vocês vão entender. Porque eu mostro tudo como que ficou passo a passo, então vocês vão verem aí como que ficou. Para quem tá caindo de paraquedas, gente, já deixa a curtidinha aqui embaixo, já se inscreva no canal para vocês não se esquecerem, sejam bem-vindos, tá? Já se inscreva aqui embaixo, deixa seu like para vocês não perderem nenhum vídeo quando eu postar. E para quem já é inscrito, para todas as gatões que acompanham o canal, já se inscreva aqui embaixo também para vocês não perderem nenhum vídeo e para ajudar também na divulgação do canal. Então, meus amores, para não ficar falando demais, vamos lá acompanhar esse passo a passo e eu espero muito que vocês gostem. Então, bora lá conferir? Vamos? Bom, gente, eu fiz três camadas dessa lãzinha aqui, ó, é aquelas que enche a almofada. Como eu não achei a espuma, então eu fiz três camadas dessa espuma aqui, ó. Uma, duas, três. Espuma que usa pra pôr em travesseiro, aquele travesseiro de sala. Aí aqui por baixo tem os isopor que eu coloquei e aqui por trás do isopor é duas placas de papelão que eu coloquei. E aí por enquanto ele tá assim, ó. Ele ficou bem fofinho, ficou até embaixo. E aí agora eu vou colocar o TNT por cima e colocar as tarraxinhas pra ver como que fica. Bom, gente, eu vou pegar essas sobrinhas que ficou aqui, ó. E aí eu vou pregando com grampeador pra ir grudando. Então eu vou pregando aos poucos. Se vocês tiver aquele grampeador que é grande, grampia tudo aí até melhor. O que eu tô usando é esse aqui, escolar mesmo, normal. E aí, a gente vai pegando aos pouquinhos e vai pregando até ele segurar a espuma. Gente, agora eu coloquei a segunda camada de TNT, então vocês viram que agora ele ficou mais escuro, né? Ó, aqui é a primeira camada, aqui é a segunda, aí por trás tem a espuma, no que tá a espuma, o isopor e depois o papelão. Então ele tá ficando assim. E aí, conforme eu for montando, eu vou mostrando pra vocês, tá bom? Thank you.
ficou assim, ó. Eu já coloquei. Eu não gravei pra vocês porque foi um pouquinho trabalhoso, só que não é nada que é difícil de fazer, né? Então, assim, eu enchi aqui mais de espuma, tá? E aí, eu comprei aquela camada que eu mostrei pra vocês. E aí, o que, que eu fiz? Eu coloquei os dois TNT por cima. E aí, aqui eu comprei uns botão. Deixa eu chegar mais perto pra vocês verem. Aqui eu comprei uns botão, ó. Comprei os botões. E aí, eu coloquei com uma chave de fenda. Passei a linha na chave de fenda, coloquei, fiz um buraquinho, enfiei a linha e aí fiz um outro buraquinho. Então tem dois buracos aqui. E aí eu puxei e por trás eu amarrei. Depois eu vou mostrar pra vocês como que ficou por trás, mas só amarrar e colar com cola quente. E aí ele ficou assim, ó, o resultado. Atrás falta dar ainda um acabamento, só que eu gostei bastante, ficou assim. Eu não medi, gente, certinho, tá? A largura, o comprimento, eu não medi, eu fui colocando a olho. Então, assim, se vocês quiserem fazer mais certinho e tal, vocês podem ir medindo com a régua, que é mais fácil. Como eu coloquei a olho, então pode ser que tenha ficado um pouco torto. Só que, bom, amores, então vou mostrar pro completo como que ficou, tá? Só pra vocês terem uma ideia. Aqui embaixo, esse TNT, ele tá solto, só que é porque... o meu grampo acabou, então eu tenho que comprar um grampo pra prender. Ele não vai ficar solto assim, tá? Aqui na parte de trás, gente, ele não ficou tão acabado ainda, porque não deu tempo de eu terminar. Então, ele tá assim, só que ele não vai ficar assim, tá? Na verdade, aqui era pra ser tudo pregado com fita, só que não deu tempo de eu passar pra comprar, então ficou assim. E aí, as cordinhas, como vocês estão vendo aqui, ela tá repuxada e prendi com a fita, tá? Então, assim que eu comprar cola quente, eu vou prender todas com cola quente, o fundo não vai ficar assim. Eu vou fazer um acabamento bem legal, então eu vou pôr o TNT atrás, vou cobrir tudo certinho, não vai ficar feio assim não, tá, gente? Só tô mostrando mais ou menos pra vocês verem como que ficou. Só que aí eu vou prender tudo certinho com cola quente, grampeador, e vou tirar todas essas fitas brancas. Então, a cabeceira, ela ficou assim. E aí, meus amores, o que vocês acharam? Vocês gostaram? Eu, assim, particularmente, eu amei, eu gostei muito do resultado. Gente, esse foi o resultado, ó, como vocês estão vendo aí. É muito facinho. E aí, eu fiz uma colinha aqui pra poder falar pra vocês quanto mais ou menos eu gastei. Porque não tem nexo postar um vídeo, né, de faça você mesmo e não passar pra vocês quanto que eu gastei. Então, eu fiz uma colinha aqui, eu vou explicando pra vocês aí durante o que eu vou falando. Porque, gente, eu gastei a mais, porque eu sou muito exagerada, como eu disse. No valor total, não ia dar isso tudo, ia dar acho que a metade do preço. Então, bora lá. TNT, esse roxinho, como eu sou exagerada, gente, eu comprei acho que uns 6 metros. Não precisaria de 6 metros. Aqui eu tô usando acho que uns 3 metros ou menos, tá? Uns 3 ou 4 por aí, porque eu fiz duas camadas de TNT. E atrás, como vocês viram, eu não coloquei TNT, eu vou colocar ainda. Mas é mais ou menos uns 2, 3 metros e meio já dá, tá? Na quantidade de TNT, que eu comprei 6, eu paguei 10 reais. Que é um e pouco cada metro, por aí. Não lembro exatamente o preço, mas ao todo eu paguei uns 10 reais no TNT, tá? A espuma, que é o que eu enchi aqui atrás, ó, ele é cheio de espuma. Eu não achei aquela bucha, que eu acho que é bucha que fala, né? Uma espuma assim mais grossa, eu não consegui achar ela. Se eu tivesse achado ela, acho que seria um pouco mais barato, porque essa espuminha aqui, o metro dela é 3 reais e alguma coisinha, né? E como eu também sou exagerada, gente, eu comprei, não me lembro a quantidade de metros, eu devo ter comprado aí uns 7, 8 metros, não lembro direito quantos metros eu comprei, só que eu paguei, na primeira vez que eu fui comprar, R$ 31,00. Eu acho que eu paguei, comprei 6 metros. Pra não deixar vocês confusos da quantidade de metros, eu vou falar só o valor. Eu paguei R$ 31,00 nas espumas, tá? E aí, da outra vez eu tive que voltar, porque ficou fino, vocês viram aí que eu tirei, que eu coloquei mais espuma. E dessa outra vez eu comprei, se eu não me engano, 3 ou 4 metros, que eu paguei R$ 21,00. Então o que ficou mais caro mesmo foi essa espuminha que eu coloquei. Porque é 3 e pouco a quantidade de... É 3 e pouco cada metro da espuma. Então por isso que foi um pouquinho mais caro. Ai gente, minha luz descarregou aqui, por isso que ficou um pouco escuro. Enfim, mas dá pra vocês verem mesmo assim, né? Então, na espuma da segunda vez que eu comprei, paguei R$ 21,00.
E aí, aqui no botão, ó, tem um botãozinho aqui que eu coloquei, por trás dele vai a linha que a gente puxa por trás do papelão pra poder fazer esse aspecto fundo. Então, na linha, eu comprei o rolinho, eu paguei R$2,50, só que eu tinha a linha aqui, o barbante em casa, mas aí na hora eu não lembrei e comprei a linha, paguei R$2,50. Nesses botões, aqui eu tô usando 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, acho que 11 botões ao todo tem aqui, se eu não me engano. Deve ter 11 botões ali. Eu paguei, comprei 4 saquinhos de botão. Cada saquinho vem 10, então eu comprei 40 botões, gente, não precisava disso tudo. Mas enfim, nesses 4 saquinhos que cada um vem 10, eu paguei R$12, tá? Doze não, paguei R$10. E aí, gente, no isopor, eu paguei... Aqui tem 1, 2, 3 isopor. Nos dois primeiros, que foi a primeira comprinha que eu fiz, eu paguei R$4,50 em cada. E aí, da segunda vez que eu voltei lá pra comprar mais um, porque precisava de mais um, eu achei por R$3,50 o mesmo isopor e o mesmo tamanho. Então, comprei nos dois primeiros, que foi R$4,50, eu gastei R$9. E aí, no terceiro isopor, eu gastei R$3,50. E aí, gente, pra somar e finalizar a continha, ao todo eu gastei R$87. Então, assim, é uma coisa que gasta um dinheirinho? Gasta, né, gente? Tem que comprar TNT, espuma, botão. Gastei só R$87. Gente, se for economizar e comprar aí, se eu fosse fazer uma nova cabeceira, com certeza eu gastaria bem menos, tá? Eu gastaria aí, acho que em média, uns R$50, no máximo chutando R$60, porque eu exagerei no TNT, comprei bastante botões que não precisava de muito, comprei dois isopôs que sobrou a mais, aí coloquei ali em cima. Então, assim, eu gastei um pouquinho a mais, porque como eu nunca fiz, né, gente? Então, sempre tem a primeira vez. Mas aí, da segunda vez, que eu já tô pensando em fazer outra, com certeza eu vou gastar bem menos. Então, meus amores, é isso. Como vocês estão vendo, gastei R$87 nessa cabeceira. Eu amei o resultado, eu gostei muito, e nos comentários se vocês gostarem, e eu gostei muito do resultado, espero que vocês também tenham gostado, e façam aí na casa de vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, um beijo enorme, fiquem com Deus, e até o próximo vídeo, tchau, tchau!